E aí, tudo bem com você? Você está sabendo do grupo de WhatsApp, o grupo VIP que eu criei de WhatsApp, onde eu vou estar nessa quinta-feira, trazendo aí uma oportunidade simplesmente incrível de você passar um ano sobre a minha supervisão, tendo conteúdos não só para elevar a tua imunidade, mas se prevenir de todas as doenças crônicas e autoimunes, mas não só isso, também se preparar para a vida, né? Para que num outro momento, quando chegar um vírus desse ou qualquer tipo de crise, você esteja empoderado, empoderada, dentro de uma perspectiva de viver não só com saúde física, mas saúde mental, emocional, prosperidade em todas as áreas da sua vida, de forma que a vida possa fazer sentido. Então, é algo realmente único que eu nunca ofereci. E nós estamos com esse grupo de WhatsApp que está muito animado, né? Muitas as pessoas participando, interagindo, e eu convido você para conhecer, essa proposta que eu estou fazendo, né? Nesses tempos de crise, algo realmente inacreditável, talvez para muitas pessoas quando vi a proposta que nós estamos fazer e que nós estamos fazendo. E a ideia é que eu possa estar, do seu lado, junto com a minha equipe, te apoiando no mínimo durante um ano. E aí você vai certamente ter a oportunidade de vivenciar uma profunda transformação e que isso possa acontecer bem antes de um ano. Essa é a nossa ideia, é esse o convite que eu te faço. Vai lá no grupo de WhatsApp, se inscreve, veja as informações e na quinta-feira é uma oportunidade única, né? Só para quem está dentro desse grupo. Eu não vou divulgar em lugar nenhum mais, é uma oportunidade exatamente para quem vai estar lá acompanhando de perto essa movimentação. Eu aguardo você lá no grupo de WhatsApp. O link está aí no meu perfil. Se for no Facebook, as pessoas vão estar colocando o link diretamente. E aguardo você lá para mais novidades.